Olá, seja bem-vindo ao meu canal, meu nome é Alexandre Machado. Hoje eu vou fazer um vídeo novamente com o meu bug. Eu já fiz um pintando a descarga, mas só foi um pedacinho. Hoje eu vou fazer um vídeo pintando a descarga toda. Vou usar um spray de alta temperatura e você vai ver o resultado, se vai prestar ou não. O outro vídeo está aqui no nosso canal, é um vídeo também curto, igual a esse aqui. Valeu? Mas se inscreva aí, deixa aquele like, curta aí, valeu. Bora lá pro vídeo. Esse é o nosso escapamento, tá dessa cor, já tá limpinho. O outro que eu pintei tipo só a ponteira, um pedaço dele, que era aquele cano dimensionado. E aqui eu vou usar para essa pintura, esse aqui, alta temperatura, 600 graus, tá dizendo aqui. Vou usar o preto fosco, tem ele de várias cores, tem brilhante, tem branco, vermelho, tem outro tipo de cor. Então é isso aqui, não tem muito o que fazer, é só balançar lá, só mexe bem e seguir as instruções que vai dar certinho. Bora lá pintar? Aqui eu não vou isolar, caso você, no carro de vocês tenha alguma coisa para isolar, tudo bem. No meu caso aqui não, porque é tudo preto, então não vai ter muita necessidade de estar isolando as peças, porque eu vou pintar só isso aqui. Então bora lá. Olha. Não tem segredo não, vai dar outra vida e vamos ver se vai aguentar a... ele tá dizendo que é outra temperatura. Eu já pintei outra descarga, não desbotou, ficou muito boa. E aqui a gente tá, ó, pintando aqui toda a diferença, pintada, não pintada. Então fica muito bonito, dá outra vida, ó. Fica perfeito. Vou continuar aqui e volto já. Então tá aqui, ó, a nossa descarga toda pintada. Vou deixar secar, depois vou passar uma segunda demão. O silenciadorzinho aqui, eu deixei ele nessa cor mesmo, só a cabeça que eu retoquei e pintei o cano lateral dele. Mas esse aqui eu deixei dessa cor para dar um destaquezinho, para ficar todo preto. Achei mais bonitinho. Já já eu vou passar na segunda demão nele aqui, ó. Vou deixar secar e deu outra vida. Aquela descarga feia que tava aqui, veja aí como é que ficou. Muito fácil e bonito de fazer. Aqui eu já passei a segunda demão, já tá passado. Agora eu vou deixar secar como uma embalagem, 20 minutos ao toque, e para mim poder pegar, e 2 horas para manusear. E segundo, aqui tá na instrução dizendo que tem que passar 24 horas, mas daqui a pouco eu vou ligar ele aqui para ver como é que vai ficar. Então, espero que tenham gostado desse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixa um like, compartilha aí, curta aí, comente. E veja como é que ficou a nossa descarga, como era antes, como é que ficou depois. Muito boa. Olha, eu deixei esse pedaço, como eu disse, que eu não pintei, mas o resto aqui eu meti tinta em tudo aí. Valeu, grande abraço, até o nosso próximo vídeo.